Ele tem apenas 11 anos, mas quando o pequeno Davi Prado se apronta para cair na água com seu jet ski, ele se torna um gigante e é impossível não se impressionar com as manobras. A maioria delas ele aprendeu sozinho. Comecei com o Douglas Carvalho, que é pentacampeão mundial. Ele me ensinou um pouco, aí depois eu comecei a ver uns vídeos de uns campeões mundiais, aí eu tentei imitar, né, fazer. Mas outras que eu invento, é que eu tento fazer uma, eu caio e tento emendar com uma outra, aí eu consigo inventar uma manobra. Determinação de gente grande e o resultado é a liderança no Campeonato Brasileiro de Jet Ski. Com um detalhe importante, ele compete com adultos. Eu sou o menor, eu tenho 11 anos e tem uns que têm 33 anos, uns mais novos tirando eu. E a expectativa é a melhor possível. Quando eu voltar, eu vou tentar trazer uns títulos de campeão aqui para Goiás.